Salve, salve aí galera, Rise Gamer com mais um vídeo aqui pra vocês. Eu tô iniciando o vídeo nessa tela aqui, mostrando essas prints, pra tá trazendo o download dessa skin aqui, ó, com essa textura de sujeira aí da IC Transportes. É uma skin editada aí pelo Mamute, lá do canal Mamute Jatassi. Ele mandou pra mim spec de skin pra mim tá liberando pra download aqui no meu canal. Agradecê-lo aí, ele tá mandando isso aí como um presente de Natal pra galera aí, tranquilo? Então vamos lá, deixa eu explicar aqui. Eu pedi para ele me mandar as prints, porque como eu não tenho esse caminhão aqui é um mod exclusivo, tá galera? Não tem ele para download, algumas pessoas têm esse mod, tá? Então ele fez as skins para esse caminhão, tá? Tem pro reboque do Lucas, no caso aí, né? Para quem tem a caçamba librelato, dá para fazer o conjunto, tranquilo? E tem uma galera que tem esse MB aqui, tá? Então ele fez aí para esse caminhão, porém essas skins pegam nos caminhões originais do jogo e qualquer caminhão aí Mercedes editado na base do jogo que aceite skin, essa skin vai pegar. E para quem tem o reboque aí vai conseguir fazer o conjunto, né? Vamos aqui dentro do jogo. Nós estamos aqui dentro do jogo, eu tô mostrando aqui para vocês, ó, eu tô aqui com o MB original do jogo aqui com a skin ativada aí, como vocês estão vendo. Eu coloquei aqui nessa granelzinha aqui, né, da galera da RC Shop, coloquei os pneus com sujeira aí, que esse pack de rodas é do Lucas Santana, o link tá na descrição aí. Então tá aí, ó, fica uma skin, fica um conjunto top aí pra galera. Vamos entrar aqui na concessionária da Mercedes, pra vocês estarem vendo aqui como que fica. Ela vai pegar tanto no Mercedinho, tem ela limpa, né, aqui ó, limpinha, e tem ela com a textura da sujeira, tranquilo? Aí é nessa cabine aqui, tá galera, na verdade tá pegando em qualquer cabine aí, ó, beleza, as três, mas é melhor você escolher essa aqui ou a primeira, porque aí fica a logo certinho aqui na frente. Se você escolher essa última aqui, fica cortado, tá? Então você escolhe essa ou essa aqui. Tem alguns Mercedes aí na comunidade aí, que são no estilo brasileiro, que funciona de boa e que pega skin, cara. Tem bastante opcional aí. Eu testei no Mercedes original do jogo e no Mercedes aí do meu canal aí, que a gente liberou há pouco tempo aí, que é o Mercedes editado aí do canal Rise Gamer. Aquele Mercedinho lá também tá aceitando aí, beleza? Pra quem quiser tá jogando. Tranquilo, galera? Então tamo aí. É um videozinho rápido mesmo, só pra tá apresentando o mod aí pra vocês. Então espero que tenha ficado claro. No pack aí vai vir três skins, beleza? Vai vir uma skin para os caminhões originais. Essa skin vai pegar em todos os caminhões da Mercedes que forem editados no original do jogo, tranquilo? E também vai estar vindo uma skin para esse Mercedes aqui, né? Para a galera que tem ele, é um caminhão exclusivo, mas algumas pessoas têm. E também vai estar vindo para o reboque aí do Lucas, tranquilo, galera? Então espero que tenha ficado claro, espero que vocês tenham entendido aí. Na descrição vai estar o download do mod, os créditos do Mamute. Muito obrigado aí pela confiança de ter mandado as skins aí pra gente estar gravando e estar liberando aqui no canal Rise Gamer, hein? Então espero que vocês tenham curtido, galera. Rise Gamer, tamo junto, valeu, fui!